Standing by for engine ignition. Go Antares, go Cygnus. 3, 2, 1. Come on. We have ignition. We have liftoff. And we have liftoff of Antares, beginning the journey of the G. David Lowe Cygnus cargo vehicle to the International Space Station. PBT steering is nominal. Power is nominal. All systems behaving well at this point as Antares leaves the Mars pad. 0A is the wall of the plane. All systems on phase one performing well at this point. Attitude is nominal. Very minimal steering commands at this point in the mission. Antares is making its second flight. On this mission, we're sending Cygnus on its first journey of many to the International Space Station. Looks like they fixed the roof. Thank you.
Uberlândia. Ponte, luz, a câmera, não consigo segurar, tremendo muito a mão, não dá foco, tá estranho automático, não é muito bom, mas olha aí, não dá pra ver que não é um, não é uma sacolinha, é um ponto de luz, certo? Tô aqui no bairro Shopping Park, cidade de Uberlândia, hoje é 17/1/2014. Um tripé. Estabilizar a imagem. Mas é isso aí, acho que não vai dar pra ver melhor que isso não. Essa imagem que você tá vendo. Ainda há pouco passou um avião perto dele. Esse objeto. Esse é o segundo objeto que eu filmo aqui. Minha casa. Cadê? Olha lá, o cara fica dando pra ver. Pô, muito estranho, velho. É de perto. Uai, eu cali esse dia pra trás, um negócio pra perguntar se eu vou te falar, eu amo muito mesmo. Faz de mão, hein? Gabriel, você quer ver? É porque sumiu, não sumiu, não. Olha lá, ficou pertinho. Tá igualzinho. Tem como puxar mais um, não. Tem como puxar mais um, não. Olha lá, gente, olha a mão, que medo daqui, dando pra ver certinho. Ah, que medo, olha ali, olha ali. Gente, é uma nave, eu tenho certeza, olha lá. Nossa, nave! Vira a foto! Olha lá, gente, eu tenho certeza que é. Para de vencer. Ali, você vem cantando? Não sei. Oh, morta. Boa. Gente, alguém segura? Pega ela no colo pra ver. Deixa assim, que senão não é perto. Pega ela.